Oi. Hello. Seu nome? Meu nome é Thaís. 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 Muito prazer. Prazer ser meu. I met Thaís here on the beach. Eu encontrei Thaís aqui na praia e eu achei ela muito bonita. A Thaís, de onde? Você é de onde? Eu sou aqui mesmo de Recife. Recife? Isso. Muito bom. Eu sou universitária, uhum. Eu curso enfermagem da área de saúde, uhum. E também sou auxiliar administrativo de uma empresa de construção civil. Muito bom, muito bom. Obviamente você gosta da praia. Obviously you like the beach. Demais, demais. E muito, gosto muito de praia, gosto muito de sol, cerveja, adoro. Qual tipo de cerveja você gosta? What type of beer do you like? Heineken. Oh my god. Ah, my god. Heineken, Budweiser, Stella. Eu gosto de Budweiser. Budweiser. Olá. Budweiser, Stella. Budweiser, Stella. Eu odeio Heineken, eu odeio. Não gosto de Heineken. Não, eu prefiro Brahma. Certo. Prefiro Brahma. Brahma. Brahma é bom. Brahma. É... Itaipava também é bom. Itaipava. Itaipava. Eu conheço é Itaipava. Itaipava. Corona. Corona. Corona é. Corona. Terrível, horrível. Corona não. Corona não. Corona horrível. O que você gosta de fazer para divertir? Ah, o que eu gosto de fazer? Eu gosto muito de viajar. Eu gosto muito de conhecer outros estados, outras regiões, outras culturas. Eu estava conversando com uma amiga que eu vou viajar, uma viagem internacional, porque eu gosto muito dessa mistificação de cultura. Porque eu sou muito curiosa, na verdade é essa. Você conhece quais estados no Brasil? Conheço Maceió, Paraíba, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, São Paulo e só. Ok. Você gosta de... Você conhece fora do Brasil? Não vou sair. Não saí fora do Brasil ainda. Minha viagem fora do Brasil é marcada para julho. Ah, tá. Isso. É ali entre Europa e Ásia. E Ásia. Você queria? Quer. É o que eu quero. É o que eu gosto. É o que eu pretendo. Eu falei que quando os americanos falam sobre o Brasil, eles pensam somente sobre Rio de Janeiro, entendeu? E eu queria mostrar o Recife, outra cidade no Brasil, muito bom também, né? Uhum. Na verdade aqui é a capital do frevo, a culinária aqui é cuscuz, entendeu? Cuscuz macaxeira, é um povo muito acolhedor, é um povo muito... receptivo. Então, o Brasil não está só conectado ao Rio de Janeiro, certo? O Rio de Janeiro é o Rio de Janeiro, Recife é o Recife, por mais que seja o mesmo país, entendeu? Sim. Então, assim, cada um tem o seu tipo de cultura, eu posso dizer assim. E também eu percebi seu sotaque é diferente. É diferente, nordestina, né? Sim. Nordestina. Por exemplo, eu ouvi na rua aqui, bom dia, muito singelo assim, bom dia, muito bom dia, bom boa dia. Tarde, boa noite. Boa noite. Isso. Você tem outras palavras por meus seguidores? Sim, tenho sim. Quem tiver a oportunidade, visite o Brasil, é maravilhoso. É uma cultura, é uma mística de cultura muito grande. É uma coisa que vai ser lembrada pro resto da vida de vocês. É tropical, é cultural, é mística. Então aproveitem, quem puder, venham, não tenha medo. Não é esse bicho de sete cabeças que dizem. É a culinária daqui. Muito boa, vocês vão adorar, as pessoas são acolhedoras, tudo aqui é de bom. Tem o seu lado, como todos os lados, todos os países, tem suas dificuldades, claro, mas aqui você vai se sentir muito bem. Ótimo.
Obrigado, Thaís. Nada. Aprecio. Thank you. Tchau, tchau. Tchau.